Em Nova Iguaçu, a prefeitura diz que já tem a solução para livrar os moradores das enchentes. Retirando essas pessoas, levando para os imóveis que já existem disponíveis, 560 unidades habitacionais. Mas quem vive na beira do Rio Botas está esperando até agora. Desde dezembro eles vêm falando que até o final do mês, as casas estão prontas e nada até agora. A justiça manda tirar da internet notícias falsas sobre a vereadora Marielle Franco. E aqui no estúdio, Fábio Júdice dá as dicas para você não ficar parado no fim de semana. Tudo isso e muito mais agora no RJ1. Onze e 46, bom dia para você. Uma emergência sem médico.